Black Squad é um jogo de tiro, onde você tem a sua arma, você escolhe seus equipamentos, granadas. 8 contra 8, 5 contra 5, tem captura de refém, protege o VIP, tem plantar a bomba e defusar a bomba, então tem vários estilos de jogos diferentes. É, você ganha o round ou fazendo a bomba explodir, ou matando os 5 inimigos. Ou desarmando a bomba também, né? E tá rolando um jogo de airsoft aqui, da imprensa versus influenciadores. Vem pra cima, Rawr!